Projeto chegando, banheira vai ser instalada, ali vai ser o canto dela, ela vai ficar em diagonal, o aquecedor vai vir no lugar do quadro, ela vai ser tampada com um muro de surpresas. Aqui, hoje ela tá aqui no canto, onde eu não gosto. Aqui vai ser uma surpresa, uma outra surpresa. Nessa outra parede aqui, onde ela está hoje, uma outra surpresa. Esse tapete verde aqui, esse plástico verde aqui, vai ser o chão impermeável, onde a gente vai sair dela. Ela vaza, né? Ela tá vazando, então a gente vai fazer um chão para escorrer a água, né? E aqui ela vai estar cercada de plantas. No inverno a gente vai ter uma lareirinha, a sala de lareira hoje. Eu sempre quis ter uma sala de lareira. Olha, vou ter uma sala de lareira! Então a gente vai ter aqui onde está o meu borrifador de venenos e aguinha. Esse aqui é o borrifador de venenos mesmo, né? Ele vai ser identificado, ele vai ser simples, e o borrifador vai ser todo glitterizado, todo bonitinho, todo astral, tudo bonito. E é isso aí, gente. Aguardem verão. Né? Wilson, meu bombeiro corajoso, vai fazer o serviço dele hoje. E hoje devo ter água quente na minha banheira, finalmente! Aí vocês vão ver o não maquiado, né? A fase não maquiada da minha banheira. Gente, eu tô toda feliz. E aí vocês vão ver a transformação de um quarto feio, horroroso, para o início de um quarto bonitinho, né? De um jardinzinho japonês do meu berçário, pro meu berçário. Meu primeiro quarto bonito da casa feia.